De repente você está assim, meu irmão, minha irmã. Ninguém entende quando você está aqui na igreja buscando a presença do Senhor. Ninguém entende quando você está, aleluia, orando, pagando um preço. Ninguém entende quando você está ali fazendo para Deus um jejum, se consagrando para Deus. Ninguém entende na sua casa quando você está ali trazendo uma palavra, trazendo uma oração que alguém aqui, o pastor ou os pastores oraram, e você chega na tua casa. Quando você entra lá, pelo olhar você conhece que tem alguém lá dentro te rejeitando. Tem alguém aqui nessa situação? Levanta a mão, por favor. Quando você entra na sua casa, sua família te rejeita, levanta a mão. Se tem alguém aqui, tem. E Jesus falou que essa rejeição ia começar fora de casa. Onde ia começar? Dentro de casa. Só que entenda isso. Quando todos te rejeitam no anonimato, há um Deus que é todo poderoso, que nunca vai te rejeitar. O teu pai pode te rejeitar, tua mãe pode te rejeitar, o teu irmão pode te rejeitar, a tua família pode te rejeitar. Mas eu quero te dizer, há um Deus que está presente aqui, que nunca vai te rejeitar. Todo dia que você precisar dele, ele vai estar contigo nessa caminhada no anonimato. Dá para levantar a mão e dar glória se você entende o que Deus está falando. Anonimato é sinal de rejeição, principalmente na casa e na família. Mas nós temos do Senhor a garantia de 365 vezes, de Gênesis a Apocalipse. Levanta a mão e deixa eu profetizar, porque de repente no anonimato, rejeitado, você se sente sozinho, ou se sente sozinha, mas levanta a mão, deixa eu profetizar. 365 vezes, você vai encontrar na Bíblia, de Gênesis a Apocalipse, o Senhor Deus Todo-Poderoso dizendo: não temas, porque eu sou contigo. Quando não quiserem estar perto de você, no anonimato, eu vou estar contigo. Contigo todos os dias, vou estar de manhã, vou estar de tarde, vou estar de noite e vou estar na madrugada. Quem crê que Deus vai estar contigo nesse anonimato, levanta a mão, aplauda e dá glória. E deixe-me falar algo. Quando Davi escreveu esse salmo, ele não estava no trono, ele estava no pasto. Aprenda isso. É no pasto, chamado anonimato, que Deus quer que eu e você venhamos adorar ao nome dEle. Vou esperar você dar um glória. Eu vou repetir. É no pasto, no anonimato da vida, que Deus quer que você dê para Ele o seu louvor e a sua adoração. Queremos fazer para Deus um culto de ações de graças. Pai, quando o Senhor me colocar na condição de honra, pode contar comigo, eu vou fazer para o Senhor um culto de ações de graças. Não, meu querido, Deus quer que você faça o culto de ações de graças para Ele, é no pasto. Deus quer que você faça o culto de ações de graças, é antes. E Davi fazia isso, é no pasto que Davi pegava, minha irmã, a sua harpa, pegava a sua caneta e escrevia para Deus cânticos. Davi, ele era um compositor, ele compunha as músicas para cantar, louvar e adorar o Senhor. Desculpa a expressão. Eu não acredito em um louvor que sai da boca de alguém que você conversa com ele e com ela antes. Como é que está a tua vida? Está indo tudo bem? Eu fico na dúvida. Mas quando alguém vai louvar o Senhor, até mesmo na igreja, chega, pastor, hoje eu vou louvar, mas eu estou na graça, eu estou passando na prova, eu estou passando na luta, eu estou numa situação difícil, eu falo, então aí esse louvor seu vai fluir uma unção de Deus na vida de alguém. Os melhores louvores
E as melhores adorações foram geradas, foram escritas em meio às lutas, em meio aos anonimatos da vida. Então aprenda isso, meu irmão. Quando você estiver no parto, estiver no anonimato, estiver sofrendo, estiver na luta, estiver na prova, estiver no deserto, estiver no vale, pegue a sua harpa, escreve a sua música, mas não deixe de louvar e adorar ao nome do Senhor.